Eu escrevi esse projeto de lei, que é uma forma de introduzir uma pressão sobre o Executivo Federal para que ele elabore um plano decenal de prevenção da violência. Foi lá em 2017, quando eu também constituí a Frente Parlamentar Mista de Prevenção à Violência, tendo audiências públicas que colocaram projetos que tiveram sucesso, outros porque que não tiveram sucesso. E veja só como uma coisa é dinâmica. Em 2018, a prioridade agora está constituída. A prioridade é a segurança pública e a prevenção da violência. Que em maio de 2018, nós aprovamos o SUSP, que é o Sistema Único de Segurança Pública. Então, uma vez aprovado o SUSP, como foi pelo Congresso Nacional, isso é uma inovação enorme. Eu espero estar plantando hoje, fazendo parte da comissão que vai tratar da constituição da Lei Orgânica do Sistema de Segurança Pública, que daqui a 10 anos, aquele meu plano proposto o ano passado, ele já possa ser realidade em cada município. Então, na dinâmica das coisas, mais ainda eu fortaleço o meu projeto de Plano Decenal de Prevenção da Violência.